Olá, meus amados, minhas amadas, paz e luz. Paz e luz para você, paz e luz para todos. Sejam bem-vindos ao canal Espiritualidade com Ivete Silva Freitas. Peço que se inscrevam, compartilhem e dê o joinha. Não se esqueça, meu bem, de clicar no sininho para você receber todas as novas notificações do nosso canal. Para todos que desejam entrar em contato comigo, os meus contatos para o WhatsApp se encontram abaixo dos meus vídeos. Hoje eu trago para você uma reza brava para trazer o seu amor de volta. Mas esta oração você pode fazer também para atrair sorte no jogo. Então, esta oração é: para trazer o seu amado de volta completamente dominado. E também atrair sorte no jogo. Você deve rezar essa oração por 13 dias seguidos e compartilhar fé, pensamento positivo, mentalização e determinação. Mas quero pedir também aos meus amados e queridos inscritos e seguidores que visitem o canal Quimbanda é Comigo. Estou lá ensinando magias e orações na força da Quimbanda. Visitem esse canal, se inscrevam, compartilhem e dê um joinha. Caso você necessite de um trabalho forte na força da Quimbanda e quiser entrar em contato com o Marcelo Freitas do canal Quimbanda é Comigo, o contato para o WhatsApp está abaixo do vídeo Quimbanda é Comigo. Visitem também o nosso novo canal Tudo é Fé, Tudo é Crença com Ivete Freitas. Assim você vai estar me ajudando a cumprir a minha missão e vai estar aprendendo novas magias e orações diversificadas. Vamos à oração. Esta reza é extremamente poderosa. Não tem como voltar atrás. Tá bom, meu bem? Você pode rezar durante 13 dias seguidos, mas também pode rezar só às terça-feira, 13 terças-feiras. É aí é você que vai escolher. Consegue entender? Deve acender uma vela vermelha, mas você faça um outro pavio no pé da vela, acenda os dois pavios, vira a vela, o pavio normal, cola num pires e acende o pavio que você fez no pé da vela. Tá bom, meu bem? E faça a oração comigo. Minha divina Santa Marta Martalina, minha amiga e camarada, descasadeira do bem, descasadeira do bem casado, ajuntadeira dos amigados. Por aquela rua acima, vejo vir São Cipriano. Um capuz na cabeça, com vela acesa na mão. Vem gritando, chorando, blasfemando e dizendo: valei-me o poder de fulano. Eu não posso te valer. Nunca foi virgem ao Monte das Oliveiras. Se encontrou todas as três. Vá, Marta Martalina, buscar fulano de tal para mim com urgência. Em qualquer
lugar onde ele estiver, fulano de tal. Se estiveres comendo ou em braços de outra, hás de se aborrecer e só de mim se lembrar. Juro por aquela cruz em que morreu Jesus. Irão as três, as seis e as nove e as 12 almas andarilhas te buscar, fulano de tal, em qualquer lugar onde tu estiveres, pelos poderes de Santa Marta Martalina. Assim eu creio, assim eu quero, assim eu decreto. Decretado está pela lei e ordem divina. Beijo no seu coração, paz e luz para você, paz e luz para todos.